plantar com fins comerciais, preservando a natureza e impulsionando a economia. São as florestas plantadas, que tiveram um aumento de 26% na comparação entre 2020 e 2021. A pouco mais de uma hora de carro do centro de Brasília, uma plantação de eucaliptos se destaca em meio à paisagem do Cerrado. São 3 áreas num total de 60 hectares, uma floresta direcionada somente para a extração da madeira. Com isso, não há desmatamento da flora nativa. Nessa técnica que garante mais produtividade, o eucalipto é destinado às indústrias. Produtividade bastante grande, né? Em relação a florestas nativas, né? Então, não se discute. Utilização de madeira, a principal fonte tem que ser floresta plantada. São 7 milhões e 300 mil hectares de eucaliptos em todo o país, o que corresponde a 77% das florestas plantadas para fins comerciais. A maior concentração deste tipo de floresta produzida artificialmente está nas regiões Sul e Sudeste. Tem outras regiões, né, principalmente Minas Gerais, Espírito Santo, né, Mato Grosso, que tem uma grande demanda de floresta para celulose e para carvão, para energia, né? Então tem um mercado mais consistente, né? A floresta de eucaliptos ajuda a fomentar a economia. Ano passado, essa atividade movimentou mais de 30 bilhões de reais. Plantar exclusivamente para produzir madeira é mais sustentável que apenas extrair o produto que está na natureza. É o terceiro da pauta de exportação do agronegócio brasileiro, demonstrando a relevância do setor florestal para o país, para a economia do país. O setor florestal é um dos elementos centrais da política de agricultura de baixo carbono, no sentido da sua contribuição à questão da redução dos efeitos negativos das mudanças climáticas. E essa política vem demonstrando sucesso.